Fala ciclista, meu nome é Thiago, conhecido como Thiago Duas Rodas. No vídeo de hoje eu quero que você que está aí na tela fique comigo para eu identificar um barulho que está me incomodando muito, que está aqui no meio da bike. Quando eu pedalo, eu forço, esse creque fica me incomodando. Então fica nesse vídeo para você estar comigo me ajudando a identificar esse barulho. Eu já tenho uma ideia do que pode ser. Aqui na minha cidade, estamos passando aí por um período chuvoso. Está chovendo em uma semana e meia direto. Então, vocês podem ver que a bike está suja. Eu vou desmontar o meu central da bike. Você vai estar acompanhando passo a passo e ver como está o estado do rolamento, se a graxa ainda está no rolamento, se não oxidou. Mas antes de você assistir esse vídeo, não deixe de curtir, não deixe de se inscrever, e se você está com algum amigo que comentou sobre isso, pega esse vídeo e encaminha para ele, beleza? Então, mão na massa. Para isso eu vou pegar uma chave Allen 5mm e vou soltar esses dois parafusos que estão aqui que prende o pé de vela. Ó. Bambiei os dois. Vou pegar uma chave específica para eu tirar aonde eu tiro a folga do pé de vela, que é um parafuso em nylon. Hoje em dia você encontra desses parafusos até de alumínio. Então eu retirei o parafuso. Em seguida, o pé de vela vai sair. Alguns pés de velas da Shimano, ele vem com uma travinha aqui, ó. Então eu levanto essa trava e tiro. Só que o meu pé de vela ele não tem. Então aqui, ó, eu vou pegar um martelo e vou dar uma pancadinha só para soltar, ó. De leve. Soltou. E agora eu vou sacar o meu pé de vela pro lado da coroa. Agora eu vou soltar na minha corrente. Vou jogar ela aqui entre o quadro e o pé de vela e vou sacar o meu pé de vela. Ó, saquei. Aqui eu já consigo ver que olha o estado que ele tá, ó. Tá com graxa ainda, ó. Então, quer dizer que a graxa que eu utilizo, ela tá fazendo o seu papel em vedar, né, os rolamentos ali e manter ele lubrificado, tá? Mas, ó, tá aqui, tá com uma crosta já necessitando de lubrificação. Com o eixo do pé de vela, eu vou retirar esse tapa-pó que tem aqui que protege o rolamento. Eu evitar pegar afinco e ficar tirando. Por quê? Porque esse tapa-pó ele é muito frágil, então pode acontecer de quebrar. Então eu vou pegar o braço aqui, ó, o eixo e vou torcer, ó. Olha lá, ele já sai, ó. E aí eu vou ter um acesso ao rolamento. Então eu vou tirar aqui a vedaçãozinha, ó. Tirei a vedação, ó. Tá lubrificadinha ainda, tá vendo? É uma graxa verde que eu utilizo, que é a graxa original da Shimano. Tá aqui, ó. Mas você já vê que ela tá começando a escurecer. Então, as propriedades da graxa já tá começando a perder. E aqui, ó, eu tenho acesso ao meu rolamento. Vocês podem estar acompanhando aqui. Ó. Tá vendo? Então, eu vejo que a graxa entre as esferas, ela já tá grossa, ó. E uma coisa aqui que eu tô vendo, o rolamento, ele não pode girar livre assim, ó. Ele não pode girar, ele tem que girar um pouquinho pesado. Se ele tá girando leve, isso aí é o quê? As esferas que estão gastas, então tá com folga, ó. Olha lá, ó. Sem colocar, ó, só de ver aqui eu já sei que tá com folga, ó. Então, esse creque é o rolamento que tá com folga. Então, o que eu vou fazer? Eu vou sacar os rolamentos, sacar o central
fazer toda a higienização do rolamento do central e vir montando, tá? Por isso que eu sempre falo, quando for andar, tenta ter a percepção auditiva de você escutar os barulhos da bike. Por quê? Bike de carbono, ela tem um grande problema. O barulho anda. Se eu ando, forço, escuto um barulho, pode ser central, cubo, o cubo traseiro, caixa de direção. Então eu tenho que ir descartando. Como que eu descarto? Eu ando em pé. Se eu andei em pé, fez o barulho, é o quê? Central, cubo traseiro. Torci a bike, fez um barulho maior ainda, pode ser cubo. Eu desci da bike, coloquei o meu pé no pedal e só forço, não faz barulho, então não é central, porque eu só estou forçando. Agora, se eu coloquei o meu pedal, forcei a bike, simulei uma torção, ele fez o crack, crack, então eu sei que é central, então não preciso partir para o cubo, tá? Então é bom você ter essa percepção, beleza? Então, agora eu vou desmontar, fazer higienização, lubrificar o meu central, beleza? Então, fala pessoal, tá gostando desse conteúdo aqui do YouTube? Eu tenho uma novidade para você, eu tenho um curso que te ajuda na mecânica básica da sua bike. O link tá aqui na descrição. Você que é aquele ciclista que gosta de andar sozinho, você que é aquele ciclista que está em dúvida se eu ando longe, se eu não ando, porque se minha bicicleta quebrar, nesse curso eu vou te ensinar a mecânica básica, como regular a marcha, como regular o freio, como colar uma câmera, como vedar um pneu tubeless, desempenar uma roda. Lembrando que esse curso você consegue estar fazendo aí na sua casa e tem lá uma gama de ferramentas que eu disponibilizo para você ter na sua casa. E nesse curso eu vou estar sempre alimentando ele, como lubrificação de cubo traseiro, lubrificação de cubo dianteiro, lubrificação de central e muito mais. Não só em mountain bike, mas speed também, tá? Então o link está aqui na descrição. Clica lá, dá uma olhada lá e venha entrar nessa comunidade do MTB e do Speed. Não deixe de curtir, não deixe de dar o like nesse vídeo e encaminhe para aquele seu amigo que está em dúvida, não sabe o que está acontecendo, para ele poder estar aprendendo a identificar